Luca Gaúcho. Primer penal para Wilterman. Le pega Lucas Gaúcho. Atacó Silva. Silva. 1-0 está la serie. Melian le pega. Melian va. Melian. Silva. Silva otra vez al mismo lugar que había atajado el primer penal. Notable. El arquero uruguayo. Vasco. Alex da Silva. Tapó Silva. El héroe de la noche. Martín Silva, tercer penal que ataca, senhoras e senhores. Para tentar liquidar o jogo, lá vai o Criciúma com o Roberto, pegou! Martín Silva! Entrou, correu para a bola, William, perna direita, bateu, Martín Silva defendeu, cruzamento, Martín Silva de novo. Diego, perna esquerda, Martín Silva voa para pegar! Toma fôlego, Ricardo Oliveira, correu, bateu, Martín Silva faz a defesa. O número 10 de Neymar, o que falta peut-être pour lancer cette seconde période. Neymar qui va enrouler, c'est passé au-dessus du mur cette fois-ci. E Martín Silva qui n'a pas voulu prendre le moindre risque. Schnelligkeit auszunutzen, gutes Passspiel! Und die erste Riesenchance. Grosicki z daleka, z kłopotami, ale tam nikt nie naciskał Martín Silva. Okej, dobra decyzja, żeby dobrze dośrodkował, ale tutaj Wilczek zamyka, a i niewiele! Martín Silva! Błaszczykowski przed pole karne, Grosicki, Błaszczykowski, a i mógł dograć to do Świerczoka. Zdecydował się. Que le puede pegar, se la deja Morales, Martín Silva, extraordinario. Pero Martín Silva se equivocó, Droguet. Buena pelota para Silva, Silva! Es... Pedro Morales, Morales, buena pelota, Silva, otra vez, el portero uruguayo, estuvo extraordinario el portero y capitán de Vasco, a estas alturas ya figura del compromiso. Sí. Antes que se vaya atento Martín Silva, sale largo Silva, uy, cuidado, buena pelota, se puede meter por allá Paulinho. Volvemos a repetir, va a estar agazapado, va a esperar agazapado, no tiene ningún apuro, va ganando un partido, me parece, de forma así. Entonces era así, primero con Vasco, esperá que viene buscando a Saucedo. Primero con Vasco, ganó 2-1 y después ganó en el Maracaná contra Fluminense. Pochi, Chávez con el centro, Álvarez, Silva, Martín Silva firma la salida. Con... Para Drogués, Silva que quiere, Silva, Silva que lucha, atento el otro Silva, Martín el portero. No hay... Jean Meneses. El centro de Meneses, atento Martín Silva, no hay problemas para el portero uruguayo, el capitán de Vasco da Gama. Ribeiro, na boa, faz o toque, é pro Viseu, por baixo, defendeu Martín. Buscando aí um bom lance, tentando diminuir, vem bola para a área, o toque, Martín Silva, faz a defesa, olha o rebote, Martín Silva para pegar. Cobrança do Danilo, bola fechada, Martín. Ainda Rafinha. Conseguiu cruzar, atenção, olha o gol de empate! Neves devolveu para o Alisson, bateu para o gol, Martín Silva pega! Dois gols de escanteio, olha o Lucas Fernandes, ganhou, caiu o Breno, olha a bola dominada, bateu! Ederson pegou bem colocado, Martín Silva! Passou. Levanta, Trellis, raspou de cabeça, chegou no Juninho, bateu para o gol, Martín! Martín pegou a bomba do Juninho! Alan Santos, o desvio do Iago Dias, Martín Silva. Vasco é o oitavo com esse empate, 40. Tirou o Breno, tem rebote, Niltinho, bateu Martín Silva. Faz firme defesa, não dá nem rebote. Leandro Silva trouxe para a perna esquerda o chute para o gol, Martín Silva. Aqui está de frente, perdeu o ângulo para o chute, cruzou, não bateu para o gol, Martín Silva. Pro gol, rolou Lourenço, bate no canto, Martín Silva. E é no canto. Vamos ver a cobrança, direto Martín Silva. Caju ainda, Penilha, brigou pela bola, bateu, olha o rebote duas vezes, Martín Silva. Tava ali para... Armou o cruzamento, levantou, pôs na área, Martín Silva segura. E já rapidinho aciona o Nenê, olha o contra-ataque do Vasco. Nenê vai em velocidade. De novo para o André, dentro da grande área. O corte para o pé esquerdo, Martín Silva.
Chegou com muito perigo o time do Sport, quase a empatar o jogo. Paquetá pedindo meio, Vinícius faz o lançamento, condição legal, Martim! O Flamengo são 3 contra 3, pode ser um grande momento, Paquetá, Martim salvou o Vasco. Abre o espaço ali para bater para o gol, vem o chute do Adriano, Martim Silva para... Olha o Rodney, vai bater de novo, um balaço, Martim Silva defendeu. Dominou, Senna bateu, salva Martim! Rafinha, cruzamento! Martim Silva pega o chute de Arrascaeta! Guilherme armou, pé esquerdo, mandou no canto, Martim Silva espalma! Olha o lançamento lá para o ataque, Ederson ganhou o lance, Martim Silva chegou para esticar o braço e parar o ataque do Atlético! Calcanhar, boa bola, chegada é boa, vem o chute, Martim Silva para a defesa. Trabalhado pela direita, Arnaldo, cruzamento, Marcos Vinícius, Martim pegou. Aí a inversão de jogada, Martim Silva vai ter que sair da área. Bateu do jeito que deu. Wendel pede, Sornosa disparou, vem de trás o Sornosa, Martim sai do gol. 11 contra 11, agora... Olha o Sassá, Martim sai do gol, Martim de cabeça, com calma, na boa. Do técnico, saiu do próprio campo, Douglas, condição legal, saiu do campo, Martim sai do gol, Douglas divide, Martim salva o Vasco, tá... Gerson Magrão e tome lançamento, e tome contra-ataque do Gerson Magrão pro Zé Carlos, o Martim Silva saiu do gol e saiu no tempo certo. Vê a cobrança, pé na direita, vai direto pro gol e o Martim Silva chega na bola. Pra bola, Valdir, perna direita, Martim fez a defesa. Mais uma cobrança de escanteio, Martim, soco do goleiro uruguaio. Tem cruzamento, bola fechada na direção do Anselmo. Martim sai do gol. Bola fácil para o goleiro uruguaio. É escanteio para o Volta Redonda. Martim na pequena área, sai na boa e pega a bola para o Vasco, tem reposição. Olha aí, de novo. 1 para o Vasco, 0 para o Vitória. Wellington. Arroio, pé direito, na direção do gol, Martim Silva. Partiu o Rodrigo, uma bomba, Martim Silva teve que trabalhar. Mancoejo bateu na direção do gol, não deu rebote, Martim Silva. São José Wellison, Martim Silva.